Daí, galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Prates e sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje tô aqui, pessoal, rapidamente para mostrar para vocês como é que funciona o sistema de Ele Crash aqui do servidor. Como vocês podem ver, ele tem um cargo bob, né? Capotado. Então vamos lá. Na verdade, ele tá por inteiro, mas tá saindo fumaça dele, né? Vai entender então. Vamos lá ver se tem algum item por perto. E como vocês podem estar vendo ele pelo GPS, ele aparece como um ícone vermelho, assim como o NPC do trem, né? Que ele passa de cidade em cidade, e sempre quando ele passa, aparece no GPS um ícone vermelho. Ó, já tem bastante arma aqui de noob. O pessoal já luteou tudo que tinha dentro desse Ele Crash. Mas tá aqui, ó, tem um NPC ali dentro. Por isso que tá o íconezinho vermelho. Então sempre que vocês verem um ícone vermelho parado pelo GPS, pessoal, podem ir em direção a ele, que é um Ele Crash, tá? É seguro ir. Agora, quando vocês verem um ícone vermelho andando, certamente é o trem. Ou, se não for o trem, se ele não estiver nos trilhos do trem, vocês olhem pra cima, que é o próprio Ele Crash caindo. Porque ele não nasce direto no chão. Isso que eu achei foda. Tipo, ele começa a cair assim, aparece ele no céu assim, pegando fogo e caindo. Muito foda, velho. Muito foda mesmo. Então, prestem bastante atenção, beleza? Vamos dar uma olhadinha se não tem ninguém por aqui. Tô ligado que aqui tem muito camper. Então a gente tem que se cuidar. Eu só gravei esse videozinho aqui pra mostrar pra vocês como é que funcionava o Ele Crash, porque tinha muita gente perguntando pra mim se existia Ele Crash aqui no Samp DayZ também. Então tá aí a resposta, existe, mas ele é um pouco diferente, né? Como eu já expliquei. Parece que não tem ninguém. Engraçado que encontrei duas vezes o mesmo cara, meu. O NL, ele é do clã Urban Legends, é o L, na verdade. Ele é membro do clã aqui, que é dono do servidor. Eu encontrei ele duas vezes e as duas vezes a gente se matou. Eu matei ele e ele me matou, velho. O cara joga bem. Achei muito foda isso. A gente se encontrou naquela torrezinha lá onde a gente saiu no último vídeo. Daí eu dei um HS nele de sniper e me deu um HS de sniper também. A gente morreu junto. Depois daí eu encontrei ele por aqui, pela cidade. Daí a gente se matou e ele de Desert Eagle. O cara é habilidoso também, velho. Na frente tem um carro, mas se eu for por aqui eu vou dar aquele, aquela queda fé da puta lá. Vou perder bastante vida. Será que a gente fica aqui no Ele Crash esperando as pessoas virem ali? Ver se tem item. Ah, não sei, acho que é filho da putagem isso, ficar camperando. Ih, meu carinha cansou de correr. Bah, que delícia, hein? Pera aí, vamos ficar aqui embaixo. Meu carinha cansou de correr. Não, e pior que minhas skills aqui estão tri. Tão tri boas. Vocês viram ali que eu disse pra um cara que não ia gravar nesse cu. O cara flodou todo o meu chat aqui falando, Prats, grava nesse servidor, grava nesse servidor, grava nesse servidor. Daí eu fiquei indignado, né, cara? Vai se fuder, meu. O cara vem flodar no meu, na minha tela aqui, ainda bem que eu não tava gravando ainda, senão imagina. Tô no meio da gravação e aí um filho da puta vem e começa a me mandar um servidor pra me gravar. E ia flodar na minha tela aqui, bah, vai se fuder. Tem que ter educação, velho. Tá, eu acho que não tem ninguém aqui. Poucas pessoas têm GPS também, né? Nossa, quanta arma de noob no chão ali. Bastante noobzinho morrendo no mesmo lugar. Olha ali, olha ali. Aí foi um. Ai, meu, essa puta aqui cansou de correr. Vai se fuder. Ninguém em volta do Ele Crash. Eita. Tiro de sniper. Onde é que veio agora esse tiro de sniper? Ali, tem uma mulherzinha ali, ó. Mas foi tiro de sniper, pelo que eu senti ali. Não foi de silenciador. Tenso que agora meu carinha cansou de correr. Vai ficar difícil fazer um PVPzinho aí equilibrado. É, deve ter ido pro Ele Crash. Ai, foi. Ih, tinha um zumbi aqui. Aqui em cima de mim, um zumbi.
Pronto. O pessoal falou que é aceito ser bug aqui, então eu vou fazer ser bug também, velho. Os caras vivem fazendo ser bug contra mim. Tô paradinho aqui pra descansar um pouco, né? Porque esse carinha aqui, ele cansa muito. Mesmo eu tendo com habilidade no nível 3 ali de correr, o carinha cansa muito. Acho que isso nem funciona, esse negócio de habilidade. Só quando chegar no nível máximo que funciona. Acho que é falcatrua. Só pra gente gastar aqueles pontos em skill ali pra nada. Deixa eu entrar nessa casinha marota aqui. O bom é que quando você tá aqui dentro, os caras não atiram em ti, né? Não consegue acertar tiro. Mas dá pra ver onde é que os caras estão. Vamos ver se tem alguém por ali. Não tem ninguém. Na cidadezinha. Olha, o Crash não tem ninguém também. Quantos pés de slot? 4. Mas acho que aqui conta os corpos também, né? As pessoas. Não é só as pessoas que estão em volta. Pois é, pessoal. Então acho que é isso daí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, então não esqueça de dar aquele joinha. Se caso não for inscrito no canal, também se inscrevam no canal. Também não se esqueçam de favoritar o vídeo, porque dando like, favorito no vídeo ajuda muito na divulgação. Isso é de suma importância para que o canal continue, né, com os vídeos aí sendo postados por mim. É uma motivação, porque divulga demais o vídeo. E é isso daí, então. Valeu, então, galera. Ó, esse cara aqui que a gente se matou duas vezes já. Valeu. Falou, tá aí o vídeo explicando o Ele Crash melhor pra vocês. Até mais, um grande abraço e fui!